Delio. Eita, Deus! Ei, pai, são separados, estão depois. Estão depois, senhor. Até mais caro. Oita, maravilha! São depois separados, ei, pai. Esse é doido, está com Zé. Esse já é. É mais feio. É doido, gosto. Quanta maravilha! Quantas zoias! Quantas zoias! Isso é uma preciosinha! Para aí, devagarinho, devagarinho, zoias! Desce para ali! Eu estou lá aqui ao berido! Isso é um separado! Ei, cara! Ei, que grande peixe! Zoia! Aguentados, grande zoia! Eita maravilha! Baixa a cara! Baixa, dá saída! E são separados tão pois. É pá, ali é tutão. Ali é tutão de morro. Tu ainda foste à frente com alguma coisa. Ei, cara. Ei, grande peixe. Mata esse peixe. Essa pegada, ela é porra. Aguenta, velho. Aguenta, é pá, isso é um disparate tão poxa, isso é uma coisa. Isso é quem? Isso é que mata a vida. Isso é um disparate. Mata o zóio, é pá. Isso é um disparate. Isso é um disparate tão poxa. Quantas zoias! Isso é que é. Isso é que é trabalhar bem, hã? Quanta maravilha! Eita, Zé! Isso é que estão separados de um posto. Eita, Zé! Eita, isso é um posto. Então, eita, Zé! Eita, maravilha! São os pratos depois! Eita, maravilha! Ei, cara! Ei, grande peixe! Eita, maravilha! Ei, grande peixe!
Puta, tem 10, percebeu? Está maravilha! Ei, caramba, deixam-se parar! Essa é das brumas! Essa aí é, isso é grada, grada! Ei! Dá um alcar! Dá um alcar, está de manta cola! Puta, 10! Ei! Pá, essa está brava! Essa filha é bem brava, hein? Quanta perda! Quanta maravilha! Pai, são separados! São puxinão! Eita maravilha! Este é um coice lindo! Eita maravilha! Sei... Ei, caramba, foi assim de ouro! Eita, o peito! É um coice de ouro! Era o cara para mim, foi assim de ouro! É para ti, vai ser assim de ouro! É, mesmo, olha que azar também. Aqui uns 11 salimas que pudesse apanhar. Aqui em poucas horas.